Olá, Rainê. Filmagem em 2 anos para você adicionar de peito, tá? Assim você tem uma visão em treinamento, não somente separado, porque o que a gente realiza no treino é o que a gente vai mimetizar, mecanizar no nado. Então a melhor filmagem que se faz é a filmagem do que realmente é o correto durante a gente estar treinando, tá? Ou seja, se você fica 2 horas rodando o braço, tá? Nessas 2 horas o seu nado vai mecanizar da maneira que você roda o braço. Então não adianta filmar somente em separado, tem que se filmar durante as séries de treino, que é o nado real da gente, tá? A visão do lado esquerdo é uma visão lateral, visão frontal, são dois nados diferentes, eles não são o mesmo nado, eu só sincronizei para você ter uma base de efetividade e ver os dois nados ao mesmo tempo. Então eu vou rodar os dois nados, pode ser que eles saiam do quadro, tá? Porque um está com uma velocidade, você estava fazendo uma série aeróbica, o outro você estava voltando um pouco mais veloz, então estão com velocidades diferentes. Então você vê do lado esquerdo a extensão do seu corpo, tá? A hora que você faz a tração, tá? O movimento para fora, o cotovelo sobe bem aqui, então um ponto positivo aqui, ó, esse cotovelo subindo bem, tá? Cotovelo aqui numa imagem frontal subindo bem, né? E aí a tração e o movimento para baixo, e aí a devolução com a recuperação de pernas e o posterior chute. Hoje eu só estou apontando um erro mais particular de cada atleta para que ele se foque nisso durante o treino. Então não vou falar muitas coisas, muitos detalhes, então vamos fechar somente num erro. O principal é que a sua extensão poderia ser feita um pouquinho mais rápido, tá? Da perna, para ter uma propulsão melhor. Você dá uma pequena paradinha aqui, ó, na hora que você recupera, você para um pouquinho para executar o chute. Então esse chute deveria ser um pouquinho mais potente. E na parte dos braços, tá? Na parte da braçada, na hora que você faz o movimento, tá legal. Só que na hora da devolução, na hora que você faz a devolução, se você for ver, ó, você devolve muito por baixo da linha da água, tá? Você deveria devolver um pouquinho mais próximo do nível da água, tá? Na hora que você devolve. Tanto que você devolve com os cotovelos um pouco caídos aqui, ó, caídos, tá? Então o cotovelo deveria estar um pouquinho mais alto até um ponto final da sua parte de propulsão. Aí na hora que você vai fazer o movimento, você percebe que você dá muito atrito frontal. Um grande erro do nado de peito é que a maior parte dos atletas tenta maximizar a força aumentando musculatura, aumentando resistência dos músculos, e não tiram o atrito do nado. O peito é o nado que dá mais atrito pela posição que ele tem. Então se você for ver o teu nado de peito aqui, ó, na hora que você faz aqui, ó, como que chama? Uma posição intermediária entre a recuperação de perna e a recuperação de braço, olha o que acontece. Você vê que a água, tá? Ela está fazendo uma trajetória muito irregular em relação ao nível da água, tá? Então na hora que você faz o trajeto aqui, está o nível da água, né? Deixa eu tirar esses dois riscos aqui. Você faz o abraçado, aqui está o nível da água, um traço azul, e aí a gente vai perceber, agora sim com o pincel correto, tá? Que a água, ela acerta, vamos dizer assim, o corpo numa posição, ou seja, muito irregular, porque o seu corpo está inclinado na água, tá? O teu corpo está numa posição inclinada na água. Isso aumenta a superfície de arrasto, a superfície de atrito, e com certeza a água, como que chama, vai segurar o seu corpo. Mas esse é o nado de peito, tá? Essa é a característica do nado de peito, que na hora que a gente faz a respiração, como a gente faz uma respiração para cima e a tração do joelho para fazer o chute, tá? Isso aumenta a superfície de atrito. Então se você observar aqui agora, tá? O seu corpo, ele carrega um grande arrasto frontal, tá? Mas de novo, não é somente o seu corpo, de todo o nadador de peito. Então, um melhor nado de peito não está no aumento simplesmente da força ou da resistência. O melhor nado de peito está na diminuição ao máximo da resistência frontal, tá? Então vamos rodar um pouquinho aqui, ó. Você percebe agora aqui na imagem frontal, tá? Você consegue ver sua coxa, então com certeza ela está dando atrito, mas o principal, como eu falei, só vou voltar aqui, você dá uma pequena paradinha aqui, ó, para chutar, não faça isso. E na hora da devolução, seus cotovelos estão caídos, percebe aqui, ó, na hora que você está devolvendo, os seus dois cotovelos, eles estão muito baixo, tá? Ó, em relação à mão, em relação ao peito, tá? Isso dá atrito, seu cotovelo aqui, ele deveria estar um pouco mais alto, uma extensão mais forte de braço, deveria estar um pouquinho mais alto nessa direção que eu tracionei, até uma flecha muito grande, tá?
Então, extensão da recuperação tem que ser boa, porque percebe, você está muito abaixo da superfície, tá? E com certeza você dá um atrito muito maior, que você vai, depois você vai ter que subir demais, ó, você vai ter que subir demais, peraí que passou alguém na tua frente, vamos ver aqui pela imagem do lado direito, tá? Foca aqui na imagem do lado direito, aqui, ó, tá? Foca nessa imagem que aqui tá passando, acho que é a Manu, ó, lá na sua frente. Então, ó, o cotovelo subiu, perfeito, tá? Focando aqui nesta imagem de novo, tá? Só para você manter o quadro, tá? Opa, peraí que eu soltei o botãozinho aqui muito rápido, me desculpe. Vamos lá, peraí, voltar um quadro a mais, voltar um quadro a mais, voltar um quadro a mais. Opa, acho que agora deu. Vamos lá. Então, ó, seu cotovelo subiu, legal, movimento certinho, pegada boa de braçada. Essa imagem é muito boa, a imagem do lado direito, tá? Tração para dentro, legal. Só que na hora que você faz essa finalização aqui da tração, ela tem que ser mais potente. Se você não fizer tão potente com o movimento na direção para baixo e para dentro, e aqui também nessa mão, para baixo e para dentro, são duas trajetórias, tá? Se você não fizer isso até o final, o que que acontece? Seu final de braçada, ele cai, o cotovelo cai, que nem caiu aqui, ó. E aí você, além de perder o final da sua fase propulsiva da braçada, você deixa cair o cotovelo e, ó, ó, o teu cotovelo, ele tá... Vou tentar quebrar os vídeos aqui de novo, pra tentar dar uma... Vamos ver se eu consigo aqui... Aumentar, consegui. Tá, então deixa eu só posicionar agora o vídeo um pouquinho melhor. Você vai perceber que eu tô falando, vou voltar dois quadros aqui, né? Então, só para repetir de novo, legal, ó, ó, ponto positivo aqui para esse cotovelo na primeira parte da braçada, ó, principalmente agora, o cotovelo já vem subindo, excelente, tá? Você vai ver aqui, ó, sobe bem o cotovelo, ó, sobe bem o cotovelo, legal. A partir daqui, se foque no quadro que está aumentado, do lado direito, tá? Você tem que continuar exercendo uma grande aceleração para dentro e para baixo, mas muito forte. Você não pode deixar de exercer pressão. E é neste ponto, exatamente nesse ponto, que você deixa de exercer pressão e aí teu cotovelo cai, ó. Você deixa de exercer pressão e aí o cotovelo, que eu vou pontuar aqui com o vermelho, ó, o cotovelo e o cotovelo, eles caem. Caindo, o que que acontece? Você perde o final da sua braçada, além do que você, ó, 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 o teu cotovelo caindo, você joga ele para baixo, ó, percebe? Seu cotovelo aqui, tá? Ele vai ir para baixo, tá? E aí, opa, peraí que a flechinha não saiu, vai ir para baixo. E aí o que que acontece? Além de perder o final, você percebe? Você dá atrito maior na água, tá? Porque você, em vez de ir para frente com o seu corpo, você vai para baixo, você não vai para frente, tá? Esse é um detalhe muito pequenininho que deve ser recuperado, que deve ser arrumado, que deve ser corrigido com dois pontos. Primeiro, ao final da sua fase propulsiva, que eu vou ir e voltar aqui, ó, ir e voltar, só foca no lado direito, que o lado esquerdo aqui tem alguém passando na sua frente. Nesse momento aqui da braçada, tem que ser um momento de muita explosão. Então você está fazendo a primeira parte da braçada muito bem, subindo o cotovelo, e agora, ó, a partir de agora, esse movimento ele tem que ser forte. Forte para dentro e para baixo, tem que ser realmente forte até o final. Você não pode só fazer uma forcinha aqui, ó, do tamanho dessa trajetória dessa flecha vermelha aqui, e a partir daqui, ó, você simplesmente, vou colocar em verde, não, vou colocar em amarelo, você para de exercer força, ou seja, você está perdendo toda esta parte aqui da braçada, ó, daqui aqui. Então eu vou falar no áudio aqui para ver se você entendeu. Flechas vermelhas, você executa a pressão. A partir daqui, ó, que é o ponto amarelo, você deixa de exercer pressão e só está se preocupando na respiração. O que que acontece? O final da linha vermelha aqui, você não faz pressão, o seu corpo cai, ele simplesmente cai na água, seu cotovelo cai e mata o seu nado no momento de perda de velocidade muito grande. Ah, e lembrando que naquele momento, lá do finalzinho da pernada, no comecinho da pernada, perdão, do comecinho, que é aqui agora, ó, que você demora para executar a pressão. Então, agora a gente vai focar no lado esquerdo da imagem e eu vou te falar aqui qual o momento que você está perdendo água, tá? Pegando água, tá? O foco agora é aqui, ó, tá? Foco aqui, beleza? Nessa imagem da esquerda. Agora, ó, a partir daqui, o seu corpo desacelera na água. É natural uma desaceleração um pouquinho depois desse ponto. Mas você já está perdendo água aqui
A partir daqui você já terminou sua braçada, não tem nada te levando para frente a não ser a inércia. O que é a inércia? A gente aprende lá, né, em física, né, que a inércia no espaço, você fizer uma força no espaço que não tem ação de resistência, né, no vácuo, o teu corpo vai infinitamente na mesma velocidade para frente, porque não tem nenhuma ação impedindo ele. No caso aqui, a água é o que vai impedir o seu corpo de ir na inércia e ir para frente. Então tem uma desaceleração muito grande, ó. Tá desacelerando, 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 porque não tem nada te levando para frente, percebe? A tua mão já terminou abraçada, a tua perna aqui, ela ainda tá na fase de recuperação. Então o que acontece? Não tem nada, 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 não tem nada. Chega aqui, você ainda demora um pouquinho com a perna aqui, ó. Você demora um pouquinho com a perna para você entrar com um chute forte. Não tem nada, não tem nada, não tem nada. Olha o teu corpo caindo na água. Então ele cai literalmente na água. E somente aqui, ó, nesse momento que você começa a executar um pouquinho de pressão com a perna. O que você tem que fazer então? Não pode demorar nesse ponto com a perna para acontecer o chute. Então a recuperação da perna, que é essa fase aqui, ó, recuperação tem que ser rápida. Segundo ponto, aí eu volto um quadro, tá? Nesse ponto da braçada aqui, a partir daqui você tem que fazer força. Vou diminuir aqui o quadro direito para você ver. Vamos focar agora nesse quadro direito que dá para ver mais em relação ao braço. Foca no quadro direito, tá? Então, neste movimento, forte. Forte. Não simplesmente só no começo, porque aqui tá muito bom, muito bom, muito bom. A partir de agora, ó, acelera seu braço com muita velocidade para dentro. Acelera os seus dois braços, suas duas mãos com muita velocidade para dentro, para aproveitar a até o final sua abraçada. Ponto principal. Vamos falar de mais depois de 10 minutos, 11 minutos e 53 de vídeo, de 53 segundos de vídeo, como que eu faço para corrigir meu nado? Recuperação rápida de perna. Segundo, fazer a abraçada executada até o final, até a fase mais propulsiva dela, que é o movimento para dentro, indo até as mãos se aproximarem, até os cotovelos se aproximarem, executando pressão. Hoje eu te falo mais na piscina e te dou um feedback posicionando minha mão junto com a sua lá, que vai dar uma sensação muito melhor para você sentir até onde você tem que deixar, tem que colocar pressão, tá ok? Foco no treino, dedicação no treino, motivação no treino. O treino deve ser feito todo dia com muita motivação. O que faz o atleta nadar bem não é o treino somente que ele executa, mas quase que 90% de como ele executa o treino, tá ok? Em câmera lenta aí, só para você ter uma visão final do seu nado de peito. Primeira fase boa, recuperação mais rápida. Acelera! Vamos lá, acelera! Beleza? Deu para entender, né? Um abraço, bons treinos aí.